no canal, beleza? Galera que não for inscrito, se inscreva, já chega explodindo aquele likezão. Tô aqui com o Leonardo, ele que tem a CBZona Twist aqui pra nós. E aí, Leonardo, beleza, mano? Tranquilão? É nós, tamo junto. Ele cedeu essa moto aqui pra nós fazer um top speed na 250 2020. Então fique ligado no canal, você que não é inscrito, inscreva no canal, já explode aquele likezão, porque aqui é nós, tamo junto. Ele tá com a minha motoca lá e vamos fazer o top speed nessa 250 aí, galera. Então fique ligado aí, Juscelino62. Quem não for inscrito, se inscreve, é nós, tamo junto. Se liga na Twistão aí, ó, tá filé. Tá sem retrovisor aí, né? Tirou o retrovisor, guidãozão da Ox. Só ouro. Top demais. Cara, pista na motoca, show, cara. Show. Então vamos lá, galera. Deixar de lenga-lenga, vamos fazer aquele videozão top aqui. Aquele top speed na 250 aqui no amigo Leonardo. Vamos que vamos, rapaziada. Ó, oh, e ela tem um torque bom pra caramba, velho. Twistão a... Ó, oh, pensa numa moto de um torque bom, cara. Cê é louco. Olha o tamanho do painel dessa moto. Caraca, velho. Top demais, galera. Então você que não é inscrito, eu convido você nesse momento a estar se inscrevendo no canal, deixando aquele likezão. Então comente aí, né? Juscelino62 trazendo novidade pra você aqui. Cara, se liga só. Pô, ela ficou muito top essa moto, cara. Se liga só. Moto top demais essa preta com vermelho, né? Filé. E ela é dura, cara. Não é igual a mim, não, ó. Você virar, você tem que deitar essa moto, cara. Ela vem muito esportiva essa moto, né? A nova CB Twist 2020. Top. Show de bola. Então vamos fazer o top speed aqui dessa danada aqui. Tá, vamos dar a primeira acelerada aqui na danada, velho. Você tá louco, velho. Pensa numa moto show, cara. Muito louca essa moto, cara. 141. Caraca, moleque. A moto é filé demais, mano. Você é ligado no Juscelino62? Caraca, velho. Top demais. Muito louca essa moto, cara. Se liga só. Nova CB Twist 2020. Vamos no top speed, cara. 150. Caraca, moleque. Isso não tem dano, mano. O torque dela é louco demais, galera. Pra você que não é inscrito, galera, inscreva no canal Juscelino62. Quer deixar um salve aí pra toda a rapaziada, toda a galera do canal. Alô, Barbosinha. Alô, Zé Neto da Tenerê. Alô, Nelizona Bequim. Cara, show de bola. Salve pro Valdir, pra Maria. Você tá louco, maluco. É uma moto muito forte, cara. E essa dele, pelo visto, tá bem amaciadinha, né, velho? Vamos pegar a baixada ali. Caraca, moleque. É do meu amigo Leonardo essa motoca aqui. Vamos ver. Top speed na 250 daquele modelo. Top speed na 250 2020. Twistão. 145. Cara, ela é muito dura, cara. Você tem que deitar pra fazer a curva, ó. Se liga, ó. Tem que deitar na moto, velho. Tá vendo? Por isso que eu falo que moto grande, mano, a partir de 250 ela é dura. Se você não deitar, você passa direto, velho. Entendeu? Passa direto mesmo. 146. Tem que deitar, velho. É muito perigoso. Ela é muito dura, velho. Vou pegar a baixadona ali, tomara que os carros não atrapalham, velho. Caraca, tem muito carro, velho. É muito carro, mano. Era um top speed boa aqui, velho. Saiu da frente. Caraca, moleque. Vai entrar mesmo? Vamos ver. 152. Cortou.
149. 152, caraca, bati a câmera aqui em buraco, mano. 152, velho. Cortou, maluco. Caraca, moleque, tu estuda um cara louco demais, mano. Tá sem retrovisor aqui, mano, eu fico meio perdido. Caraca, velho. O carro deu uma atrapalhada ali, mano. Mas a bicha é louca demais. 152, cara. 151, 152. Né? Top speed aqui na 250 2020. Cara, que moto louca. Gostei, mano. Eu vou... Ele tá indo ali pra casa agora. Vamos fazer uma pintura na moto dele. Ele que me encontrou ali na T63 ali, né? Aí gostou da pintura que eu fiz na minha facto, hein, galera? Né? Ele gostou da pintura que eu fiz na minha facto. Aí ele pediu pra fazer na dele aqui, mano. Vou fazer a pintura aqui das bengalas aqui, galera, ó. Pintar, né, de preto fosco. E fazer a pintura aqui também de preto fosco, ó, nessa peça aqui. Entendeu? Então é isso aí, galera. Vídeozão top speed aqui. Da nova Twistão aí. Cara, show de bola a Twister do moleque, velho. Top. Ele tá vindo ali, ó. Caraca, moleque. Show de bola. Então é isso aí. Quem não for inscrito, se inscreva. Já chega explodindo aquele likezão. E é nóis, tamo junto. Caraca, moleque. Vou te falar, viu? Voltei. Tá bem amaciada mesmo, cara. Mas tá bem amaciada mesmo. Top, top. Motoca tá show. Caraca, maluco. 152 ela cortou. Caraca, tu estão cortando em 152, top speed. Louco demais. Então é isso aí, galera. Vamos ficando por aqui, né? Até o próximo vídeo, né? Nós tamo junto, né? E é isso aí. Vamos lá, Leonardão. Falou, mano, velho. Nós tamo junto. Falou, galera. Valeu. Fui.